Oi, gente. Meu nome é Fernando Júnior, presidente do Grupo MIT, e estou aqui para falar um pouquinho desse grupo que visa promover os melhores encontros e ser uma empresa que gera alegria dentro da cidade, né? São esses encontros que fazem parte das vidas das pessoas, seja casamento, formatura, festa de 15 anos, corporativos, enfim, a vida é feita de encontros. Gostamos sempre de trabalhar com gente feliz, né? E isso a gente busca desde duas pessoas no restaurante Porcão, de 30 a 90 pessoas no MIT Bar, de 90 a 220 pessoas no formato casamento, no espaço MIT Lourdes, onde era o Na Mata Café, e o espaço MIT, que vai até 550 pessoas. Também trabalhamos com um buffet externo para casamentos, formaturas em outros salões, e assim a gente não tem um limite de atendimento. Foi prestando serviço que a gente também trouxe o NM Drinks, que a partir da Casa na Mata Café e de muitos prêmios que ganhamos através da carta de drinks daquela boate, daquela casa noturna, nós transformamos isso e levamos para os melhores eventos da cidade. A MIT Produtora, da mesma forma, nasceu com a busca das melhores atrações, os DJs, bandas que fizeram sucesso na época do Na Mata Café, entre outros que também foram agregados ao grupo. A gente vende esses artistas, a gente tem um cast bem diferenciado para atender os eventos da melhor forma possível. Isso tudo também com boas bebidas, uma parceria com o Grupo Super Nosso e também algumas vinícolas nacionais. A gente traz as melhores bebidas, os espumantes com melhor custo-benefício por termos um volume agregado e também junto a um restaurante e grandes eventos que a gente faz. Temos ainda o seuevento.net, um portal. É um guia de fornecedores, onde lá concentramos todos os nossos parceiros com credibilidade e praticidade para facilitar na hora do seu evento.